E aí, manos, que é o Lucas, voltando para nossa série de Project Zomboid. Estamos aqui nessa casa que aparentemente está tendo um pagode lá dentro e a gente vai resolver o problema deles. Já deixa o seu like, se inscreve aí e deixa seu comentário e todo aquele negócio que você já sabe. Bora! Cadê a batucação que tava aqui, hein? Tô ouvindo alguém aqui do lado. Não sei na onde. Vou entrar, hein? Vou entrar, hein? Vou invadir. Vamos ver só aqui atrás. E às vezes tem gente aqui atrás, né? Tem gente aqui em cima. Com certeza. Tem um povo ali, ó. Ah, tem pouquinha gente. Relaxa. A gente precisa loucamente dar uma pitada. Um 7 da noite. A gente tem que arrumar um canto pra descansar daqui a pouco. Apesar que com aquele trait de não dormir muito, a gente até que aguenta bem. Tem umas meia-noite, 1 hora da manhã de pancadaria. Mas aí fica ruim, né? O negócio do horário. Tem gente lá em cima, eu acho. Tem uma cadeira aqui. Se tiver alguém aqui, eu tô morto. Oi, pessoal! Dá pra parar com barulho, por favor? Lá em cima tem também, tá? Solada. Solada com sucesso. E aí? Onde é a festa? Aqui, será? Aqui tá de boa, dá pra até dormir aqui. Resolveu o problema do vizinho barulhento. Pela batida, eu acho que não é só um não, viu? E pelo que eu demorei, eles podem soltar bem na hora que eu tô aqui, ó. É dois. Para com isso, meu. Você é bobo. É um só. Essa casa aqui nunca tem nada, velho. Tentar limpar esses fundos aqui. A gente não ser incomodado. Tem uma galera aqui, hein? Correr pra cá, ó. Claro que ia quebrar, né? E agora a gente tá sem arma, tá? Sem arma. Esquerdo, moço. Se esse alarme tocar agora, tô lascado, tá? Não vou arriscar. Ei, moço. Tudo bem? Fica aqui. Ele tem a chave do carro, será? Não. Mas pode ter aqui, ó. Seguinte. Urubu na guerra é frango, amigo. Bora, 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 bora. Bora, baia, fi. Dormir aqui mesmo. Ninguém tem um isqueiro, né, mano? Pô. Chama a chave do carro. Ele que não é o melhor dos carros pra essa cidade. Aqui, isqueiro. Beleza. Tem gente lá em cima. Leva isso. Leva esse salgadinho. Moço,
Oi, onde você tá? Tá aqui. Só um, será? Que morrer logo, tá? Não atrapalha tudo. Olha, ganhei uma mochila, hein? Bora. Começamos bem esse joguinho aqui, hein? Não pode desconcentrar. Desconcentrar é a morte. Acho que eu vou aproveitar que eu tô bem ainda. Acho que eles estão migrando lá pra baixo, então eu vou ficar de boa. Vou dormir. Tirei esse homem daqui. Matar esse salgadinho aqui. Bora dormir. 3 horas eu acordei, meu Deus. Acho que a gente hoje vai procurar uma casa com barricadas. A gente pegar mais armas, que só essas aqui tá osso. Nem só de martelo vive o homem, não. Tentar pegar essas mulas aqui sem chamar muita atenção. Se for no jiu-jitsu ainda melhor. Três, agora azedou, hein? Começou a azedar. Nossa, tem elas? Vou dar uma martelada na cara deles, tá? Esse ângulo é uma merda. Sai. É o meu relógio ou dela? É o meu relógio? É brincadeira um negócio desse? Tem mais vampiro aqui, ó. Mais vampiro! Só ir reto. A gente vai fazer a casinha aqui, ó. Que é o local menos perturbado aqui dessa cidade. É osso. Tem que passar. A gente puxa eles bem lá para trás. Lá veio 3, 4, 5, 6. Não é de louco, né? Seguindo a estrada. Estrada pro paraíso, bora. Venha, minha filha. Ó, a pressa do miserável também, né? Ai, meu filho, oxi. Episódio tem que render, meu velho. Cuidado com essa árvore aqui. Falei. Eu falei. Falei, vocês não me ouvem. A luz acabou. O martelo vai quebrar. Cara, será que existe mapa anotado de daqui? Eu nunca vi, eu acho. Mapa anotado de West Point, eu nunca vi não, mano. As garagens ali abertas, hein? Se tem alguma coisa boa aqui, hein? Tem coisa boa, não sei, mas que tem zumbi.
Eu nem vi o carro lá, né? Esqueci. Ai, mulher, pelo amor de Deus. Eu nem vi o carro lá. Vou agachadinho aqui. Será que eles vão me ver? Entraram ali, hein? Gerador. Segundo gerador que a gente vê já. Vou levar esse martelo. Tô nem aí. Vou levar isso aqui também. Falou. Bora seguir nossa estrada. Agora dá pra gente encarar esse povão aí. Mó gostoso quando ele cai na primeira, né, mano? Só ir lá e dar o pisão. Tô tanque, hein? Ou se mirar no cara certo, eu agradeço. Esse aqui quer ser o floquinho de neve, não quer morrer nem ferrando. A gente chega nesse episódio ainda? Acho que não, hein? Tá longe. Umas três quadras ainda. Vai essa chave de fenda também, tá? A arma nunca é bom, nunca é demais, não. Ainda mais essas armas velhas aqui. Dá pra gente passar na moral? Não, né? A véia é todo mundo. Não sei se é impressão minha, mas o zumbi que vem com uma mão só esticada, a maioria das vezes ele cai da primeira. O que vem com duas mãos, ele vem brabo. Ele não cai de primeira, não. Quer ver, ó? Vamos ver. Ó, tá com uma mão só, ele vai cair, ó. Ó, com duas mãos não cai. Não vai cair. Ó, vai cair. Não, não caiu. Não sei se é impressão minha. Não sei o que é, não. As costas aí. Ó, galerinha ali, hein? Galerinha. Gente, vou matar só essa mula aqui. E terminar o episódio por aqui.
Amanhã não, né? No próximo episódio, a gente continua tentando chegar lá na Hardware House, como é que é o nome? Tipo uma loja de conveniência, que é o lugar mais seguro pra gente passar o evento do helicóptero, na minha opinião. Beleza? Um lugar onde tem coisas também. Mais coisas. Porque aqui a gente tem coisas também, só que é mais perigoso porque é muito popular, tem muita gente aqui, né? E não é um local muito aberto. O problema não é nem ter muito zumbi, o problema é que tem muito canto, tá ligado? Onde o zumbi consegue se esconder. Então, se você gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, deixa aí seu comentário, sugestão aí para o próximo episódio. E é nóis, falou!